Arqueólogos solícitos desenterraram falsas relíquias como prova disso. Deutsche Mutter Erde tut sich auf, Kunde zu geben von der hohen Kulturstufe unserer frühesten Vorfahren. Os sucessores dos cavaleiros teutónicos eram os homens de elite das SS. I personally was in the SS. Racial, Nordic, selected people, and we shall be the future aristocratic spinebone of the German nation. Well, I thought wonderful, no? And I felt myself very much flattered by being chosen for this, and then the uniform was very beautiful, black, no? Of course we liked the uniform and the boots and all that, no? Inicialmente, as SS haviam sido criadas para a guarda pessoal de Hitler. Doravante seriam a vanguarda do movimento para confirmar o povo alemão como raça superior. So sind wir angetreten und marschieren nach unabänderlichen Gesetzen. Wir gehen den Weg in eine ferne Zukunft und wünschen und glauben, wir möchten nicht nur sein die Enkel, die es besser ausfochten, sondern darüber hinaus die Ahnen spätester für das ewige Leben des deutschen und germanischen Volkes notwendiger Geschlechter. Himmler, o chefe das SS, pediu aos alemães que seguissem as teorias genéticas nazis e melhorassem os contingentes da raça. O Estado concedia empréstimos para encorajar os casais saudáveis a terem mais filhos. As mães, invulgarmente férteis, recebiam medalhas. O bebê ideal era racialmente puro e geneticamente saudável. Por isso, os parceiros tinham de ser escolhidos com grande cuidado. I was affected by this when I married. I had to prove myself as a SS officer. All my ancestors down to 1750. And my wife, she had to fill out about 22 questions, whether she likes too much dresses or perfumes. We thought that we can form a new ideal race. And that we thought perfect. And I chose my wife according to this line. O novo cidadão alemão era autodisciplinado e saudável. Este era um modelo a que muitos aspiravam. Quando era jovem, Louise Essig trabalhou como agente de instrução para o Ministério da Agricultura nazi. Tinha de pôr a teoria em prática entre os agricultores. Desenvolveu um programa de formação que combinava a boa forma física e as lides rurais com a pureza racial e a santidade da terra. O programa chamava-se Fé e Beleza, e milhares de jovens aprenderam-no com Luise. Ich habe sie gleich gegründet, bäuerliche Berufsertüchtigung und bäuerliche Lebensgestaltung.